Vamos lá, gente, mais uma vez. E não esqueça, ó, deixa o like, né, Benjamin? Deixa o like, isso é muito importante pra gente, ok? Antes de tudo, gente, não esquece, gente, e deixa o like, não pula os anúncios, porque, gente, tem que ajudar eu e o menino da chácara no YouTube pra gente trabalhar pra ele comprar iogurte e uma caixa de bombom, tá, gente? E não pula os anúncios, tá bom? Tá bom? Desculpa aí, gente. Oi, gente. Eu tô aqui na casa da minha mãe, eu tô de férias, não tenho mais aula. E, gente, hoje eu tô aqui na minha casa, né? E eu sei meu alfabetinho todinho, quer ver? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Muito bem, teve uma salinha, mas muito bem, parabéns. Agora conta de 1 até 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20. Repete. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20. Muito bem, ou seja, você está de recesso, mas mesmo assim tem que continuar praticando as leituras, né, Benjamin? Sim. Quer deixar um beijo, mandar um beijo para alguém? A mãe linda. Ah, você quer mandar um beijo para Melinda? É. Um beijo, Mandei um Melinda. coração e um beijinho. Muito bem. E é isso aí, Benjamin vai continuar estudando aí, né? Você vai escrever o que agora? O que que você está escrevendo? Deixa eu só, de curiosidade, ver o que que Eu tô você está escrevendo aí. escrevendo aquele que te masca que faz Faz esquerda. o nome da vovó aí. Olha. Deixa eu dar uma D, voltinha. Peraí, peraí. Deixa eu ver aqui. Vai. D, A, L, M, A. Muito bem. Delma. Dalma. E o vovô Davino? Como é que ele escreve? Esqueci. É D. A. V. Verde, vaca. É, muito bem. É, I. N. O. Mas parece, ó. Olha, gente, Dalma com Dalma. Muito bem, é verdade. É bem parecido, né? Davino e Dalma. Agora escreve o Benjamin. B. Opa, gente, espera aí. B, N, J, A, M, I, N. Benjamin. Agora dá um espaço do dedo. Escreve o Silva. Nossa, que menino inteligente. Parabéns. Benjamin. Reis. Muito bem. Parabéns. Dalma, Davino, Benjamin. Muito bem. Parabéns, tá? Um beijo. Se cuida. Aproveita bastante nessas E eu tô de férias. aula, gente. Opa, amanhã eu tô de férias, mas eu vou voltar de aula, né, Val? Vai voltar só no final de julho, né, Benjamin? É, de julho. Né? É O isso aí. posto de fevereiro que já abriu. É, Gosto. repete aí que a gente não ouviu. Fevereiro, gosto já abriu. Dezembro, outubro, dezembro, 18, 19, 20, Muito bem, 21. tá certo. Mas o que que significa essas datas aí que você falou? É o quê? É 2 e 22 e 14. Ah, tá. Deixa eu te fazer aqui uma pergunta rapidinho aqui que a galera também quer saber. Qual o dia do teu aniversário? O mês e o dia? De 16 de N. Tá. Então. Não, e de também de O e de N.
Idiota. Ok, Opa. ok. I de P. Certo, preste atenção Opa, aqui, ó. também de R. Preste atenção aqui. Traduz isso aí pra gente. É, o seu aniversário, dia e mês, é quando mesmo? 18. Sim, traduz aí e fala 1, aqui. 2, 3, 14, Tá. 15, 17. Não, não, mas qual a data do teu aniversário? A data do meu aniversário? 18/29. É quase isso, né? Ai, 24 24, né? do 1 de janeiro. Do 1 de janeiro. Então tá bom, gente. Uma comédia um pouquinho aqui com o Benjamin. Um beijo, manda um beijo de novo. Um beijo de novo, Benjamin. Um beijo de Benjamin. Fiquem todos com Deus, minha Beijo gente. pro Davino também. Um beijo pro vovô Davino. Muito bem. Pra ele ajudar as chácaras. Ajudar a chácara? Tá certo.